seguidores do canal Brenda Santunione, tudo bem? Quero que vocês me acompanhem aqui no Mais um Brenda visita. Desta vez estamos na zona rural de Viçosa para conhecer o Clube do Tiro. Você sabe o que é o Clube do Tiro? O que faz? Quem pode participar? Eu convidei aqui o Gerson, que é presidente do Clube do Tiro. Convidei o José Leles, que é o atleta, atirador, Ai. e também o Darso Andrade, que é instrutor e policial. Os três vão me contar um pouquinho sobre como funciona isso tudo. Lembrando, gente, que existe aqui na diretoria do clube também mulheres, mas hoje, devido à nossa estrutura toda montada, elas estão, como sempre, fazendo mil e uma coisas para que tudo continue funcionando. É verdade. Puxar sardinha um bocadinho, né? É verdade. Aqui, bem-vindos, tá? <laughs> Obrigado. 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 Ô, ô, Gércio, eu estou aqui com um, um livro do Ministério da Defesa, Exército Brasileiro livro de registro de utilização do estande do tiro. Isso. Isso aqui serve para quê aqui? No é, o clube de tiro é uma entidade que ela é controlada pelo Exército. Né? Todos, todos os atiradores que frequentam o clube de tiro eles são é, é, credenciados, autorizados pelo Exército Brasileiro. E esse livro é um livro que é, é, é obrigatório nos clubes de tiro para que registre a presença dos atiradores. Eles, Eles prestam contas ao ministério. Exatamente, sempre, sempre é contas. Periodicamente. Conta. Exatamente. O clube tem que mandar anualmente um relatório para o exército dos atiradores que frequentam o clube. É quem que pode vir aqui fazer? É sócio que fala? É, o clube de tiro ele é um, um local exclusivo para treinos tiro esportivo, né? Então pessoas que querem fazer praticar o um esporte de tiro, a, a, após os 18 anos, né, que é a data mínima para começar a atirar, pode pleitear junto ao Exército o CR, que é um Certificado de Registro junto ao Exército, e começar a ir praticar o tiro esportivo. Perfeito, mas nós estamos falando do tiro esportivo mesmo da Olimpíada? Exatamente, o, o, o tiro esportivo, justamente da Olimpíada, nós temos o tiro ao prato, né, que é um tiro olímpico, nós temos o, o ar comprimido, que até, até hoje está tendo aí uma competição pela CBTE. Nós vamos mostrar e, umas imagens para vocês daqui a pouco. Isso, também estão sendo, está sendo feita uma competição também pela Federação, é, que também é um tiro olímpico, né? Um tiro olímpico tá e, e outras modalidades também, né? Inclusive não sei se você sabe, que é uma curiosidade. Ah. Primeira primeira medalha é, olímpica do Brasil de ouro foi conquistado por um, um atirador, ah. né? É, esportivo, tiro esportivo. Vindo de do ouro do, de, de, do, dessa, tiro, dessa modalidade. De um clube. Do clube. É, de um clube de tiro. Olha, né? Ótimo, ótimo. Odasso, é, você que é instrutor e é também policial tem anos aí de experiência. É um esporte para rico? Não, exatamente. É um esporte para todos. Né? É, hoje nós temos vários tipos de arma, de, de todos os valores. Então a pessoa pode começar com uma arma com valor mais baixo e, depois, à medida que ela for desenvolvendo, ela pode adquirir no um outro tipo de armamento. Então é um esporte para todos. E você que tem esse contato mais direto com a pessoa lá na hora da, da instrução? Você já conseguiu captar por que elas vêm fazer o esporte? É, tem, tem pessoas que vêm por todos, vários motivos. Né? Tem pessoa que gosta mesmo, que muitas vêm com curiosidade. Eu queria ver como que é atirar, eu queria ter a sensação de efetuar um disparo com uma arma. E a partir dali a pessoa vai se apaixonando pelo esporte e vai desenvolvendo. E qual que é a relação que você faz e aí eu puxo pela sua experiência como policial da violência e o clube do tiro? Tem relação? Bom, muita gente tem o costume de associar arma de fogo com violência, mas não é bem assim. A arma de fogo ela foi feita para se defender. Aqui, em se tratando de clube de tiro, é esporte. Né? A gente não usa essa arma do, do esporte para defesa, mas existe sim a possibilidade da pessoa adquirir uma arma para se defender. Então, se assim, a arma não foi feita para matar, ela foi feita para se defender ou para praticar o esporte. Então, essa questão de associar arma à violência é uma. É um pensamento equivocado. Ah, perfeito, gente. Por isso que eu quis tanto vir aqui no Clube do Tiro para levar a vocês essas informações e com pessoas da nossa comunidade, aqui da nossa região, que a gente fica mais, com mais credibilidade, né? Ô, José Lélio, quantos anos o senhor tem? 73. 73. Qual é a sensação de ser um atirador, um atleta do Clube do Tiro? E diz que, se, que nem chuva te para. Você vem aqui sempre. Eu sempre gostei de atirar. Comecei em 1980. E de... De lá para cá, só tem um tiro. Nunca dei tiro em ninguém. Nunca pensei nisso. Se um dia eu pensar, sai da frente. Dê os <laughs> <laughs> que não precisa. Quero perguntar ao Gerson. O Gerson é quantos anos de clube de tiro? E se depoimentos como o Sr. Zé três de 73, Isso. de 73 anos, também uma acho que é a ponta do outro lado, né porque tem gente de quanto 19, 18. Meu <laughs> filho mesmo tem 18 anos, né? já tem o CR. Ele fez na época que era permitido a, a, a partir dos 15 anos, ele já tem o CR. Ele já é atirador muito tempo também, instrutor de tiro também. Né? Foi campeão, eh, ficou em terceiro lugar no mineiro do Tiro ao Prato, né? e, da Liga Nacional. Então eh, isso aí já, já, já tem as duas pontas, né? E as pessoas que já estão mais temos alertas que é um veterano aí no tiro. Né, nosso, nossa inspiração. O clube de tiro não é só para dar tiro, o clube é para ter encontros de amigos. Então os amigos vêm, conversam, bate papo. Tem pessoas que vêm no clube nem é para atirar, vem para poder ver os amigos, bater um papo e vão embora. Né, no outro dia ele vem e atira, em outro dia. Sim. Então é, uma, é uma, uma coisa muito legal o clube de tiro e é muito bom essa sua abordagem em cima disso aí, porque isso vai mostrar às pessoas que o clube de tiro é não é uma coisa assim que vai criminalizar a pessoa. Pelo contrário. Vai socializar a pessoa. Dentro de um clube de tiro se mostra a regra de segurança, mostra o que se deve fazer, o que não se pode fazer. A pessoa tem noção da gravidade de um problema, se ela tiver que usar uma arma por uma coisa errada. Sim. Eu gosto muito de falar, Brenda, que é mais fácil a pessoa machucar num acidente de bicicleta do que com uma arma de fogo, desde que siga as regras de segurança que o clube exige que seja Perfeito. Falar em clube, nós estamos aqui na lojinha do clube. Do lado tem lanchonete, é uma estrutura bonita, na zona rural, que a gente sempre gosta, né? Então, gente, vou mostrar agora algumas imagens externas, vou entrevistar umas pessoas participantes. porque hoje, aqui, nesse dia que a gente está fazendo a gravação, tem pessoas de várias cidades da região. E aí é, vem um outro viés do clube do tiro, que é o turismo. Né? A pessoa desloca, vem para uma cidade, faz o gasto ali no dia, naquele município, deixa a renda ali também. Então, isso também tem que ser envolvido. Até daqui a pouco, fiquei. Obrigado, gente. De nada. Queridos, ó, dando continuidade à nossa cobertura aqui no Clube do Tiro do Brenda Visita, eu estou com um campeão de qual cidade mesmo? De Ipatinga. Ipatinga, de tiro prático. É, é red campeão estadual e da sua cidade. E da minha cidade. O que, que é o tiro prático? O tiro prático é um, é um esporte, né? É onde a gente... É igual o pessoal sempre fala, né? Você vem praticar um, um, uma coisa que você gosta, né? Que é, o, que é o tiro esportivo e você vai ao mesmo tempo também participar de competições, né? Treinamentos e competições. Você vem de longe, mas você falou que na sua cidade também tem uma estrutura do clube de tiro bom. O, o esporte do tiro também é socialização, né? É Rever amigos, é fazer amigos. Com certeza. É o motivo também de eu estar vindo à Viçosa, né? Às vezes eu vou Belo Horizonte. São os amigos que a gente acaba fazendo no local e a gente retorna para é, encontrar com esses amigos. Oh, agora eu já estou aqui num instante do tiro com o Leandro, que tem até um canal na internet, estou colocando aqui no YouTube para vocês também seguirem. E eu vi você mirando, mas antes de atirar, você demorou alguns segundos. O que é essa preparação antes do tiro? Eu pratico o tiro de 10 metros com arma de pressão, que é a famosa arma de chumbinho, e o alvo ele é muito pequeno, então cons... há um nível de concentração muito grande para você acertar esse alvo, né? O ponto menor ele tem 4 milímetros e meio, que é a maior pontuação, um alvo das melhores pontuações em 6 centímetros. Então a gente faz esse trabalho de concentração, respiração, né? Estabilização do corpo. É... Controle de batimento cardíaco para poder efetuar um disparo mais centralizado possível. Hoje eu sou aposentado, né? E isso aqui, para mim, foi a minha salvação de vida, né? Infelizmente, eu tive um problema na perna, perdi o movimento da minha perna e cheguei a entrar em depressão na época da pandemia, né? E foi isso aqui que salvou minha vida. Então eu levo isso aqui como uma vida, isso aqui, para mim, é tudo. Fiz amigos. É, graças a Deus enfrentei o campeonato mineiro ano passado fiquei em terceiro lugar na CNB uhum. e para mim isso aqui é tudo isso aqui é, isso aqui me ensina disciplina está ensinando nossa disciplina para mim não vai também para minha filha que também tá aprendendo a praticar queridos espero que vocês tenham gostado aí do Brenda visita aqui no clube do tiro de Viçosa estou aqui ó com um dos pratos que é utilizado para poder julgar e a pessoa mirar e pá, tá aí. espero que vocês tenham mesmo gostado o nosso intuito foi desmistificar Levar até vocês mais informações. Está acontecendo aqui hoje, no dia da gravação, uma das provas do Campeonato Mineiro. Para você ver como movimenta a economia, o turismo, como eu falei lá na primeira parte do nosso programa. Até uma próxima com Brenda Visita. Um abraço.